hoje você vai aprender, hoje você vai ficar chocado, porque o que eu vou trazer para você fará você repensar muito sobre a sua vida. As notícias que eu tenho hoje aqui, elas beiram a elucidez, porque se você analisar o que está saindo de um vulcão, meu irmão, não tem explicação nenhuma científica que consiga trazer amparo sobre esse fenômeno, sobre esse evento. Porém, a Bíblia, esse livro milenar, ele tem sim respostas. De maneira sutil, mas tem. Tem uma coisa que me chamou atenção, tá? A Metsu, tá? É um site, estou passando agora aqui para a tela do computador, ok? É um site de meteorologia. Na minha visão, é o melhor amparo meteorológico do Brasil. É ali que você vai encontrar coisas que realmente são bem fundamentadas e não curioso, tá? E aí praticamente é o seguinte, eles soltaram uma nota que se você for analisar pela Bíblia, faz total sentido. Porque é como se o vulcão estivesse expelindo sangue e enxofre. E de fato está. Analisa um pouco essa história aqui comigo e eu vou trazer para você as evidências, tá? Olha só o que eles disseram. O que os cientistas encontraram ao chegar à cratera do vulcão em La Palma? É a pergunta, né? Pesquisadores chegaram à cratera depois de 3 meses de erupção e fizeram achados geológicos fascinantes. Aí tem essa parte aqui agora que eu preciso dizer para vocês. Pois bem, olha só. O vulcão Cumbre Vieja deixou de expelir lava e piroclastos depois de 3 meses de erupção iniciada em 17 de setembro, e que foi a mais longa em 5 séculos em La Palma. Para você ter mais ou menos uma ideia. Nas Ilhas Canárias. Beleza. Aí, o que, que eu preciso trazer aqui para você? Olha só bem isso aqui, ó. Olha só. Cientistas conseguiram alcançar a pé a área da cratera do Cumbre Vieja, onde fizeram achados fascinantes e curiosos. Tenta entender. Achados fascinantes e curiosos. E quais achados que são esses? Primeiro, olha só. Algumas áreas dentro da cratera do vulcão La Palma, que está sem atividade há mais de uma semana, apresentam pequenas manchas vermelhas. Que são essas manchas aqui que nós vamos falar sobre ela. Que parece simular o sangue das artérias do vulcão. Como assim sangue das artérias do vulcão, né? Como é que eles chegaram a essa conclusão? E aí eu preciso só dar uma pincelada aqui para você. Primeira coisa, quantas vezes aqui no canal eu já não falei para você que a Bíblia fala em Gênesis 6 que os santos sentinelas enamoraram das mulheres e deram origem a gigantes. Esses eram os gloriosos de sua época, gigantes que chegavam a mais ou menos 3 mil metros de altura. Eram colossais e o ser humano precisava da proteção de Deus para não ser dizimado. Não é como hoje em dia, mas antigamente eles eram colossais. Então, ao longo da história, você vai ver essa petrificação. Por quê? Porque os gigantes no passado, eles tinham uma composição de silício, não é como de carbono. A própria Bíblia nos ensina, através de Sodoma, que quando o plasma ele encosta naquilo que é de carbono, ele é exposto ao carbono, o carbono vira sal. Agora, quando o plasma encosta em silício, ele petrifica. Então, olha para você ver a jugular, a mandíbula aqui, o nariz, o olho, o que parece uma boca. Então, ocorre o fenômeno da petrificação. E olha só para você ver as partes íntimas, tá? Aqui você parece uma árvore. Então, você olha para essa estrutura e você começa a perceber, ok? Você começa a perceber. Eu já trouxe assim umas 1000 imagens dessa de coisas que parecem estar petrificadas. Um urso petrificado. A gente tem aqui praticamente parecendo que um réptil petrificado. Então, assim, são coisas que a gente trouxe, ó. Por exemplo, uma pedra que parece uma cobra gigante petrificada. Olha para você ver os nódulos da cobra. Olha o tamanho aqui. Para você ter mais ou menos uma ideia. Então essa estrutura de gigante, isso é real, tá? Isso aí é mais do que óbvio. Já foi confirmado no passado, tá? Aí basicamente é o seguinte, né? Nós temos esses grandes colossais que viraram pedra. Fora, né, o mundo no passado produziu gigantismo. Por quê? Com o dobro de oxigênio e o triplo de pressão atmosférica que existia na era paleontóloga ou a era pré-diluviana, você produziu gigantismo. Por exemplo, os arqueólogos,
Eles falam o seguinte: a libélula hoje ela está desse tamanho aqui, ó, ela tem 15, 20 centímetros, é uma libélula. Mas a libélula na era paleontóloga tinha 1,5 m. A libélula na era paleontóloga, para quem estuda fósseis, para quem estuda paleontologia, sabe muito bem que os insetos, há milhares de anos, eram imensos. Tudo era gigante. E aí aconteceu o quê? Aconteceu uma mudança estrutural na Terra que fez com que tudo isso reduzisse de tamanho. Mas assim, você vê aí fósseis cristalizados desses animais, você vê que a era paleontóloga não deixa negar o gigantismo. Aí eles colocam todos os animais gigantes, de menos o ser humano, de menos o macaco, que é a evolução do ser humano. Aí não pode, aí tem que cortar essa parte da história, né? Pois bem, então olha, eu quero te dizer que isso aqui faz sentido. Por que faz sentido? Porque parte desses vulcões podem sim fazer parte de nefilins, de gigantes, mas o mais importante que ninguém entendeu aqui é o seguinte: parece simular sangue das artérias do vulcão. É como se eles entendessem que o vulcão parece ter artérias, né? E olha só, e é como explicam os cientistas do Instituto Vulcânico das Ilhas Canárias, Involcan, né? São gotas de enxofre líquido. Aí eu vou dizer uma coisa: como é que Deus fala o que é o enxofre? Tu já parou para pegar na Bíblia? Pois bem, olha só, na mitologia antiga, na cultura antiga, nós temos aqui a Divina Comédia de Dante Alighieri, ok? Que é um excelente livro que fala sobre o inferno, as camadas do inferno, ok? É uma viagem que ele faz pelo inferno, pelo limbo, pelo inferno, e ele fala sobre o purgatório, sobre como funciona o inferno. E depois ele é resgatado por Jesus, tá? E ele conta isso no seu livro. Então, praticamente aqui, ele tem uma estrutura infernal. E as baixas camadas do inferno têm lavas. E justamente o lago de fogo é lava. A lava do vulcão é o lago de fogo. Essa lava que você vê, deixa eu colocar aqui para você entender, é justamente essa lava aqui que você vê no vulcão, é considerada a lava do inferno. É exatamente a mesma lava. E aí eu digo uma coisa para você ter mais ou menos a ideia, tá? Isso aqui as imagens do vulcão La Palma, ok? Aí nós temos aqui algumas coisas interessantes. Enoque, que é um livro que foi removido da Bíblia, mas que esteve presente no ano de 1400, por aí, da versão etíope, versão da Índia, tá? Quando os caras realmente... Não, só para você ter ideia, a Bíblia tinha mais de 300 livros. Hoje você tem 66. Só para você ter mais ou menos... Não estou invalidando a Bíblia, tá? Não estou invalidando a Bíblia. Mas, por exemplo, Enoque sumiu. Livro de Jazar sumiu. Então, assim, esses são grandes problemas, tá? São grandes problemas. Aí você tem uma série de versículos bíblicos que tem amparo sobre isso. Por exemplo, Enoque mesmo fala sobre o que é a Terra. E os caras tiraram, né, o livro de Enoque da Bíblia. Para quê? Para fazer você acreditar na teoria da evolução das espécies, no Big Bang. É mais fácil, né? Você acreditar no acaso, né? Que em bilhões de anos de evolução, uma barata virou um elefante, virou um ser humano. É mais fácil você acreditar que a Terra ela tá simplesmente a 1 bilhão de quilômetros, 1 milhão de quilômetros por hora em relação ao eixo do universo, tudo girando ao mesmo tempo, tudo no mesmo lugar, observando as estrelas há mais de 4 mil anos, uma expansão, né? É muito mais fácil de você acreditar tudo para descredibilizar Deus, né? Aí nós chegamos aqui numa coisa que é interessante que Enoque fala: naqueles dias a Terra entregará do seu ventre. Olha só, por que ele fala que a Terra integrará do seu ventre? Enoque está caracterizando a Terra como um organismo vivo, deixando isso bem claro. Enoque está dizendo que a Terra é um organismo vivo e o inferno entregará de si aqueles a quem recebeu, e a destruição restaurará aqueles a quem ela deve, tá? Isso aqui tem uma outra concepção que vai ficar um pouco mais polêmica, que é o que a Igreja Católica adotou como purgatório, tá? Aí eu te falo uma coisa, para você ter mais ou menos uma ideia. Quem que vai ser salvo na Bíblia? Bom, vou deixar isso para Deus. Sou apenas um mero mortal e não convém em mim falar quem vai ser salvo e quem não vai ser salvo, né? Mas aí fica a cargo de Deus. Porém, o que ele diz aqui é que a Terra entregará do seu ventre. Então Enoque descreve a Terra como um organismo vivo e Enoque fala que o inferno faz parte desse organismo vivo, deixando isso bem claro. Adivinha quem fala a mesma coisa? Isaías. Então olha o que Isaías fala: portanto o inferno grandemente se alargou. Como é possível se alargar, né? Então, para o inferno se alargar, tem que ter um mecanismo.
E qual é o mecanismo? Se muitas pessoas começarem a ir para o inferno, o que vai acontecer é que o inferno vai precisar ser alargado. E como é que você vai alargar o inferno? Como é que você alarga uma coisa que precisa ser alargada? E aí, praticamente, o que vai acontecer é que ele vai expelir essa massa para cima, através dos vulcões, e vai conseguir liberar mais espaço. Então, para o inferno se alargar, o vulcão tem que entrar em erupção. Quanto mais pessoas morrem, mais o vulcão entra em erupção. Se a gente considerar a elite mundial a redução que eles querem populacional, todos os vulcões vão entrar em erupção, meu irmão. Não vai ter o que se fique. No Ceará tem 10. Então, assim, se considerar o que eles querem, tá? Que a elite mundial quer. Então, nós temos aqui é o seguinte: o inferno grandemente se alargou e se abriu a sua boca, considerando o inferno um organismo vivo também. Desmensuradamente e para lá descer no seu esplendor, a sua multidão, a sua pompa e os que entre eles se alegram. Então, basicamente, o inferno é o seguinte: ele se alargou e ele tem uma boca. Tá? Ele é um organismo vivo que se expande. A Terra é um organismo vivo que se expande. Acredite ou não, a Terra é um organismo vivo, ok? Então, nós temos a Terra como organismo vivo e o inferno como organismo vivo. Se você analisar o conjunto, é como se fossem dois órgãos separados, mas que funcionam muito bem, tá? E aí, nós temos aqui o modelo de Enoch. Não estou dizendo, não vou entrar nessa polêmica. Eu acredito nesse modelo. Eu simplesmente não acredito na NASA. Eu me recuso. Eu não sou retardado mental para acreditar na NASA. Mas eu não vou entrar nessa pauta, tá? Não é a pauta do vídeo de hoje. Eu acredito no que está na Bíblia. Não serei convencido simplesmente por essa ciência que transforma uma criança com 4 anos a querer mudar de sexo, virar um megazord baiano. Aí a criança, ela não consegue arrumar emprego, ela começa a ficar deprimida. De cada 2 pessoas que muda de sexo, uma se suicida, só para te avisar. E das 2 pessoas, sabe o que elas trabalham? Elas não conseguem arrumar mais emprego. Aí elas vão ter que entrar na prostituição. Então, simplesmente eu nego a ciência e não tenho vergonha nenhuma de falar sobre isso. Tá bom? Então, para mim, eu não acredito na ciência, tá? Só para te avisar. Não acredito. Se fosse boa assim, não fazia tanta merda, né? E aí, basicamente, eu acredito na Bíblia. Eu sou cristão, tá? Eu simplesmente sou um remanescente cristão. Não tem que me fale para acreditar na ciência que eu não acredito. Eu só acredito na Bíblia. Eu sou um cara fiel à Bíblia, tá bom? Para mim é Bíblia e ponto final. Agora você pode estudar e você pode ser livre para você fazer o que você quiser, tá? Mas aí são escolhas. Então assim, nós temos aqui já evidências do passado. Aí, o que é importante a gente falar aqui? Olha só o que os caras encontraram aqui. Olha só, exatamente como, né, sangue, exatamente como sangue. Como pode um vulcão expelir algo semelhante? Não estou dizendo que seja sangue, mas semelhante ao sangue. Se você analisar a estrutura que nós falamos aqui, você vai saber que através do inferno, quando ele precisa se expandir, porque tem muito ímpio na Terra que morre, né? Ele simplesmente solta para cima sua lava, que é o considerado lago de fogo. Aí, olha que os caras encontraram. Olha só, parecem simular sangue, tá? Sangue das artérias do vulcão. É como explicam os cientistas. Aí, olha só o que eles encontraram também, tá? Esse fenômeno ocorre apenas quando a temperatura está a 190 graus Celsius. Nas imagens vinculados nas redes sociais pelo órgão de previsão e monitoramento de vulcões das Ilhas Canárias, também pode-se observar a característica da cor amarela do enxofre no estado líquido. Então, ao meu entender, de uma pessoa leiga sobre o assunto, isso aqui é a reportagem do Metsu, ok? Ao meu entender aqui, de simplesmente uma pessoa leiga sobre o assunto, praticamente você tem sangue e enxofre. Que coisa interessante. Dentro de um vulcão, sangue e enxofre. Parece que a Bíblia mais uma vez acertou, ao meu entender. Tá? Então, assim, por mais que isso aqui seja uma forma estranha de enxofre, né, que intrigou os cientistas, eles ficaram fascinados e curiosos. Ao meu entender, é sangue e enxofre que tem no vulcão. E o vulcão, o que que ele faz? Ele expele a lava, que é o magma, que está no centro da Terra. Que esse magma que está no centro da Terra é onde fica o inferno. E aí não é de se presumir que vai sair dali sangue e enxofre, tá? Então, para você ter mais ou menos uma ideia das coisas aí. Então é isso. A gente está avisando aqui, a Bíblia ela tem
uma concepção muito maior do que lhe é contado, tá? Então, assim, só para você ter mais ou menos uma ideia, isso tem amparo, né, mitológico, medieval, renascentista, culturas pelo mundo falam a mesma coisa. Você tem esse magma que realmente, só do fato de você analisar, você consegue entender que esse é o Lago de Fogo. Você tem amparos bíblicos, você tem a cosmologia bíblica, você tem, né, resquícios dessas antigas civilizações. Então, o que que eu quero que você entenda aqui? Mais uma vez, a Bíblia está nos mostrando que, de fato, o inferno é real. E aí, olha para você ver, se o inferno é real, né, porque não é um conto de fadas, o que você precisa fazer? Você precisa seguir o caminho da boa semeadura, que é seguir a Jesus Cristo. Coloca na sua cabeça que você não precisa ser perfeito, tá? Perfeito, já existe um ser perfeito, é Deus. Você nunca vai ser perfeito, nem na sua glória, nem num corpo revigorado. Para você ser perfeito somente na condição de Deus. Quem tentou ser perfeito foi o diabo, ele caiu. Então você não vai ser perfeito. Mas é importante você ser consciente. Começar a partir de agora a valorizar a Bíblia, valorizar Jesus Cristo. Não estou falando para valorizar pastor, padre, igreja, não. Meu irmão, não te custa nada você dizer para Jesus Cristo, fazer uma aliança com ele, que você o ama. Que você entrega a sua vida para Jesus Cristo, que você conta com Jesus Cristo na sua vida, na sua família. Não te custa nada fazer com que aquele que criou tudo saiba que você realmente o ama. Então, na minha visão, conselho de amigo, refaça a sua estrutura de religiosa, refaça a tua estrutura de fé e condicione ela àquele que o tempo todo está te dando evidências. Por exemplo, Deus não pode chegar, abrir o inferno e falar assim: tá vendo lá, meu filho? Ali é o inferno. Deus não pode chegar, abrir o céu e falar: tá vendo lá? Ali é o céu. Por quê? Se ele fizer isso com você, ele praticamente vai criar um sentido de injustiça com todos os outros. Salvo os profetas, tá? Que eles têm uma condição de semeadura. Mas praticamente, Deus não pode fazer isso. Porque se ele te obrigar a entender o que é o mundo, a cosmologia do universo. Se ele te obrigar a entender, você nunca vai amá-lo adequadamente. Então Deus coloca desafios, dificuldades na nossa vida e ele entrega o mínimo. Ó, existe o inferno. Mas, assim, eu não vou te mostrar, porque se eu te mostrar, você vai se policiar para você fazer o seu melhor e você vai ter medo. E você não vai dizer para mim, de fato, como você é. Então, se Deus fosse um tirano e obrigasse as pessoas a amá-lo. Como saberia que era o um amor verdadeiro? Está todo mundo ali com medo do ser. Então Deus, ele se manifesta de forma menor, mais humilde, como homem. Ele simplesmente cria toda a estrutura e dá indícios. Olha, como um bom pai ensina para o filho. Olha, não vá para esse caminho, não roube, não faça isso, não cobiça a mulher do próximo. Deus faz isso para ensinar você o bom caminho. Aí, para as pessoas que têm a fé fraca, para as pessoas que estão perdendo a fé, que já assim, ah, eu já não acredito na Bíblia, é um livro ancestral, Deus vai lá e dá indício, é mesmo? Então, olha para esse vulcão aqui, que está expelindo sangue e enxofre. Na minha visão, estou falando de mim, meu pensamento, tá? Sangue e enxofre. Olha para esse vulcão que está expelindo aí sangue e enxofre, tá? Então, assim, é para a condição bíblica. Aí a pessoa fala, pô, pois é. A Bíblia tem razão, vamos voltar. Então ele está sempre policiando, como um bom pai policia o filho, tá bom? Então, assim, nunca descredibilize a Deus, tá? É um conselho que eu te dou. Então, assim, é como um pai que ama o filho, tá? Então, ao conselho que eu quero que chegar nesse final desse vídeo aqui, tá? Essa é uma reportagem da Metsul, ok? Eu vou deixar na descrição a fonte dessa informação, ok? Mas basicamente é o seguinte, nunca descredibilize a Deus, tá? É claro que é minha opinião que eu tô falando aqui, não reflete a opinião do Centro de Meteorologia, mas, né, mais uma vez, você vê as evidências de que é real, inferno, tá? E que tem sangue e enxofre, exatamente como Jesus Cristo falava. E pranto e ranger de dentes, né? Porque se você colocar assim, sons do inferno, o que aconteceu foi o seguinte, tá? Os caras praticamente fizeram uma escavação, ok? Uma escavação lá na Rússia e conseguiram perfurar, se não me falha a memória, 12 mil e tantos metros com uma sonda. Perfuraram, né? E aí, quando eles chegaram lá embaixo, eles não conseguiram mais perfurar, usaram bombas, não conseguiram mais perfurar. E aí, praticamente, qual foi a conclusão? Existe um limite na Terra que você consegue perfurar. Mais do que isso, é impossível. Tem algo protegendo aquilo ali para não perfurar.
E aí, praticamente, tá aqui a imagem, ok, da perfuração que eles fizeram. Foram 12 mil e tantos metros lá. E aí, na última estrutura, antes deles lacrarem o poço, eles colocaram uma sonda. E quando eles colocaram uma sonda para poder ir lá para baixo, para ver o que está acontecendo, gravando a imagem e o som, eles ficaram arrepiados, porque eles escutaram o som de milhares, talvez bilhões de pessoas gritando de dor. Então, quando eles colocaram a sonda, a imagem não foi divulgada, só para te explicar bem isso. A imagem foi confiscada, é óbvio, né? Mas o som vazou. E o som é o seguinte: milhares e milhões de pessoas agonizando no estrado profundo de dor. Então, os moradores, depois que eles, mesmo depois que eles lacraram o poço, mesmo depois que eles lacraram o poço, os moradores locais aqui, relatam que eles escutam, né, frequentemente pessoas gritando. E, né, a sonda também teve o som. Então, só para tu ter mais ou menos uma ideia do que é o som do inferno, tá? E aí, meu irmão, por mais que você não acredite que seja, eu acredito. E assim, a gente está percebendo que tem mais evidências nos mostrando que ele é real. Então fica ao seu critério seguir a Bíblia ou não, se arrepender dos seus pecados ou não, seguir Jesus Cristo ou não. É o seu critério, você que escolhe, meu irmão. Você é livre para você roubar um banco. Só que tem consequências, né? Você pode ser ter. O policial pode te prender, o policial pode te matar. Então, você é livre para fazer escolhas, mas toda escolha tem consequências. Eu prefiro acreditar na Bíblia do que na ciência, porque quando eu morrer, a ciência não vai poder fazer nada por mim. Já Jesus Cristo pode fazer. Eu confio minha vida inteira nele, na minha e na minha família. Então, praticamente, é o que eu falo, é a escolha que eu fiz. Porque acreditar na ciência, se eu morrer, eu vou dar na mesma. Então, por que eu vou acreditar na ciência? Prefiro, né, o caminho de Jesus Cristo. Bom, essa é a minha opinião. Estou aqui para te ajudar, para poder complementar você, trazer esse conhecimento para você. E comente aqui embaixo o que você acha do vulcão expelindo, abre aspas, sangue, fecha aspas, e também enxofre. Bom, vou ficando por aqui. Fique na paz.